Guarda Floresta Hamodognai Hatnul Racing Hito, do Informação e a Centro Formação Polícia Comoro. Comandante Centro Formação Polícia, Superintendente-Chefe Polícia Arquiminho Ramos, jornalista Sirai Hanyak Narfatin, Comoro segunda nedehan, formação ne continuação husi turmo tolo nebe liuteona. Assim, cada formando nebe participa curso e a Centro Formação Polícia tem que cumprir regras nebe. Sira auto atena kata guarda florestal serviço de importante banação. Nihateten tanbas sira ne guarda fong nebe atutama bahia guarda florestal no sira lihusi formação e Centro Formação Polícia depois maksira halau sira ne serviço. Serviço guarda florestal most importante atua segura natureza no mosri que soing nebe mak renovável. E a fatingan essa Inspetor Polícia José Lopes dehan sira se halau atividade bolo dehan caminhada. Observação estel e terreno harekata formação ne hetan formando si Polícia Nacional Timor-Leste. Efigênia da Costa Emerenciana Pinto, STL News.